Liberty. Unidos, o hacker vamos derrotar. Ele vai tentar de tudo, mas a placa mãe irá nos ajudar. Outros mundos, outros sites vamos ver. Nós somos fortes. 1, 2, 3, 4. Temos Cyber Chase, somar para vencer. A nossa aventura vai começar. Temos Cyber Chase, é legal, você vai ver. Esse é o Cyber Chase. Cyber Chase.